Cracolândia, Território de Saberes. Este programa é uma iniciativa da Prefeitura de Hortolândia por meio da Secretaria de Educação, Ciência e Tecnologia. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Lidiane, sou professora na escola MF Caio com o grupo do EJA 1. A gente vai falar um pouquinho nessa quinzena a respeito da cidade de Hortolândia, que está aniversariando, completando agora no dia 19 de maio, 30 anos da sua fundação. Aqui está a nossa bandeira, o nosso brasão, olha que bonito. Só que essa história teve início há muitos e muitos anos atrás. Foi no ano de 1798, quando a coroa portuguesa doou ao senhor José Teixeira Nogueira, que era um grande e importante dono de engenho da região, engenho de cana-de-açúcar. E a coroa portuguesa doou as terras dessa região para ele. E, então, a região se tornou um grande polo cafeeiro e também de algodão. Aqui era o século que aconteceu essa grande expansão, foi o século XVIII e também século XIX. Como aqui estava uma grande expansão, existiam muitas pessoas trabalhando aqui na região, aqui levava o nome de bairro de Jacuba. O nome é em homenagem, e de origem aí tupi-guarani, que significa água quente. E baseado nesse nome, existia também um pirão, esse pirão aqui, ó. Pirão feito com farinha de mandioca, cachaça, açúcar e mel. Era muito apreciado pelos viajantes aqui da região que passavam por aqui. Os viajantes passavam por aqui, paravam para descansar e às margens do rio faziam aí um fogão de chão, que é como se fosse uma fogueira, colocava o caldeirãozinho por cima e fazia um pirão. E ficava aqui à beira do rio, descansando para depois seguir viagem. Aí, pessoal, continuando, como a região foi crescendo, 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 foi no ano de 1872, com a inauguração aí da estação ferroviária de Campinas, o local, aqui a nossa região, passa a integrar o caminho dos trens. Então, o trem apenas passava pela nossa região, ele não parava por aqui. A estação Jacuba só vem depois, sendo instalada no ano de 1917, exatamente onde ficava desde 1896 um ponto telegráfico. Então, aqui tinha um ponto telegráfico e no mesmo local construíram a estação Jacuba. Olhem a imagem da Estação Jacuba no ano de 1918, um ano após a sua inauguração. Desculpem pela foto, pela nitidez, é que a imagem é muito antiga, por isso que não está tão nítida. Aqui nós temos a imagem, de uma moça trabalhando no ponto telegráfico aí. Olha o tamanho dessa máquina, olha o tamanho do maquinário necessário para enviar um telegrama. E como essa região aqui pertencia a Campinas, estava com um grande fluxo de pessoas, então Campinas, autoriza o primeiro loteamento no ano de 1947, esse loteamento leva o nome de Parque Hortolã, pertencente ao então senhor João Hortolã. O senhor João Hortolã, ele também era dono aí de uma grande cerâmica da região, ele empregava muitas pessoas, foi um importante empresário da época. Aqui nós temos a imagem, do bairro de Jacuba aí. Em 1953, o vilarejo Jacuba é alçado ao distrito do município de Sumaré.
O nome Hortolândia é adotado apenas em 1958. Então, como aconteceu isso? Campinas era uma cidade bem grande, Sumaré era um distrito de Campinas. Então, no ano de 1953, Sumaré se emancipou de Campinas, se tornando uma cidade. Então, ela deu título ao município de Jacuba como sendo um distrito de Sumaré. Até esse período, o vilarejo integrava a área do distrito de Sumaré, pertencente a Campinas, e foi no ano de 1953, por meio da Lei Estadual 2456 aí, que Sumaré recebeu o status de município de Jacuba, adquiriu o título de distrito de paz, né? A mudança do nome de distrito ocorreu no ano seguinte aí, em virtude ao nome de Jacuba, já batizar um distrito da região aí de Arealva. Então, como Jacuba já tinha uma cidade aí, um distrito em Arealva, chamado Jacuba, esse nome não pôde ser usado aqui. Não pôde ser batizado, registrado. Apesar do nome já estar sendo usado há muitos anos, ele não pôde ser registrado. Então, o projeto de lei do deputado senhor Leôncio Ferraz Júnior batizou a antiga Jacuba como Hortolândia. E esse H de Hortolândia foi um erro de grafia da época. Não era para ter a letra H, mas foi acrescentada e deixou o nome da cidade bem charmoso, né? Então aqui está o senhor Leôncio Ferraz Júnior, o deputado aí responsável pela lei. E a criação aí do nosso município de Hortolândia. Aqui nós temos a imagem, né, da subdelegacia de polícia de Hortolândia. Já a imagem. Então, quando a gente tem um distrito, é como se fosse uma cidade dentro de outra cidade. Então, como Hortolândia pertencia a Sumaré, quando vira um distrito, tem que ter delegacia, tem que ter uma subprefeitura. Então, é como se fosse um bairro bem evoluído. Isso acontece muito aqui na nossa região de Campinas. Por exemplo, Sousas, Joaquim Egídio, em N distrito da região. Parece ser outra cidade, mas pertencente àquela mesma cidade, né? Então, a emancipação, como que foi? Com o crescimento local da década de 1980, devido à instalação de indústrias atraídas pelo incentivo fiscal, Hortolândia passou a ser responsável aí, pessoal, por 60% da arrecadação da cidade de Sumaré. E as pessoas não viam grande evolução nesse distrito, pois o dinheiro ficava tudo na câmara lá de Sumaré. O desejo por melhorias na infraestrutura e preocupações na área social levaram a população ao movimento pró-emancipação, em busca de maior autonomia política aí. Então, foi feito aí no ano de 1991, em 19 de maio, por meio do plebiscito. A maior parte dos eleitores votaram a favor da emancipação. E surge assim o nosso município aqui, ó, de Hortolândia. Ele emancipou-se então de Sumaré. Aqui está a nossa cidade, a nossa querida cidade, o Palácio das Águas, tá vendo? A Lagoa da Santa Clara, essa aqui de baixo. Aqui ao lado a nossa ponte recém-inaugurada, né? E a última foto aqui da pista, aqui está a MS, né? Então essa é a nossa cidade de Hortolândia, só um pouquinho dela, né? Porque é enorme a cidade. Então parabéns à Hortolândia, parabéns aos moradores da cidade. Então foi esse um pouquinho a respeito da nossa história de Hortolândia. Até mais. Olá, alunos, tudo bem com vocês? Meu nome é Márcia, eu estou professora coordenadora na educação de jovens e adultos
e trabalho com as professoras Francisca, na IMF Nicolas, a professora Leila, na IMF Barnes-Siene, a professora Cirlei, na IMF Caique, e a professora Lidiane, na IMF Caio. E hoje eu queria trabalhar aqui um pouquinho com vocês a palavra Hortolândia. Vocês viram que a professora Lidiane, ela já trabalhou a história de Hortolândia. Ela contou um pouquinho sobre a história, que em 1991 nós fomos emancipados, né? E que esse ano, em 2021, Hortolândia fazem 30 anos. Mas hoje nós não vamos trabalhar com matemática, nós vamos trabalhar com a língua portuguesa e na construção das palavras, tudo bem? Então, é muito legal estar aqui com vocês, né? Estou numa sala de aula, vocês estão com saudades da escola? Estão com saudades da sala? Nós também estamos com saudades de recebê-los, porém, é necessário. Nesse tempo em que nós vivemos, da pandemia, esse distanciamento social para a preservação da nossa vida, não é verdade? Então, por isso que nós ainda continuamos nesse trabalho remoto. A partir do que eu falar, do que a professora Lidiane contou da história, se você tiver dúvidas, não fique com dúvidas. Procure a sua professora, você pode mandar um WhatsApp para ela, ou no grupo, ou no privado, que ela vai te explicar e vai te orientar. Então, o que eu quero trabalhar aqui hoje com vocês? Vamos olhar um pouquinho para a palavra Hortolândia. Com que letra Hortolândia começa? Como será que chama essa letra? Ela tem um nome, nós damos um nome para ela, né? Essa é a letra H. E quando eu junto o H com o O, eu formo uma sílaba. E hoje eu queria mostrar para vocês um pouquinho essa família, né? Que nós chamamos de família silábica. Então, ó, Hortolândia, né? Quando eu junto todas essas letras, eu formo a palavra Hortolândia. Então, aqui, não é? Quando eu olho para a letra H e para a letra O, como eu disse para vocês, eu tenho uma junção de uma consoante, a letra H é uma consoante e a letra O é uma vogal. Vamos relembrar quais são as vogais? As vogais são A, E, I, O, U. Essas são as nossas vogais. E a letra H? Ela tem algo que é muito curioso. Ela não tem som. Se fosse para eu emitir o som da letra H, o som seria esse, ó. Não tem som. Então, quando eu escrevo a família silábica desta letra, que embora não é verbalmente, eu pronuncie H, o som dela. É, aliás, ela não tem som. Então, se eu juntar, né, essa letra com, opa, com a vogal A, eu vou ter A. Se eu juntar com a vogal E, eu vou ter E. Se eu juntar com a vogal I, eu vou formar I. Se eu juntar com a letra O, eu vou formar O. E se eu juntar com a letra U, eu vou formar a sílaba U. Então veja, olha aqui, quando eu disse no começo, família silábica, A, E, I, O, U. As palavras na língua portuguesa, elas são formadas por consoantes e vogais, consoantes, consoantes e vogais. Então, aqui nós temos uma consoante e uma vogal. Eu também tenho aqui na mesa, olha só, um helicóptero. Esse helicóptero de brinquedo que eu encontrei aqui na sala de aula onde eu estou,
motor, não é? A hélice também começa com a letra H. Olha que bacana, não é? Então vejam, eu tenho hélice, helicóptero, hiena, haste. São todas palavras que começam junto com essa letra. Na alfabetização, quando nós começamos a ler e a escrever, nós vamos olhando para essas famílias. Qual é a outra família que eu tenho dentro da palavra Hortolândia? Olha, aqui ó, do T, o T com o O. Então, se eu junto, eu vou apagar aqui, só um minutinho. Então, vamos lá, se eu troco aqui o H pela letra T, o que é que agora você pense? Se eu juntar o T com o A, o que eu tenho? Se eu juntar o T com o E, o T com o I, o T com o O, o T com o U, vamos fazer juntos? Olha, então vamos lá, ó. O T com A, eu vou formar, tá? Quando eu penso nessa sílaba, tá? Quando eu penso nessa sílaba, tá? Quais as palavras que começam com tá? Né? Eu tenho tatu, tatuí, né? Tamanduá. Mas eu também posso encontrar essa sílaba tá no meio ou no final das palavras, né? Te com e. Eu vou ter? Eu vou ter te, teia, telhado. Te com i, eu vou ter ti, tiago, nome de uma pessoa. Te com o, eu vou ter todo, tomate, muito utilizado na cozinha brasileira, né? E o T com U, eu vou ter tu, de túnel, por exemplo. Então, essas famílias, elas nos ajudam a escrever as palavras. Agora, eu vou apagar aqui e eu vou escrever duas palavrinhas na lousa. E eu quero que você tente ler, tá? Uma com a letra H e uma com a letra T. Vamos lá? Anota aí no seu caderno, porque eu quero ver se você vai conseguir ler essas palavras. Quero ver se você vai conseguir identificar, não é? Então, eu vou escrever de branco, vou escrever com giz branco para ficar melhor para você enxergar. Então, vamos lá. A minha primeira palavra. Agora eu vou escrever a minha segunda palavra. Essa primeira palavra, ela começa com que letra? Responda aí na sua casa. Essa letra tem som? Lembra? A letra H não tem som. E aí nós vamos escrever a palavra com a letra T, tá? Quero que você anote e que você tente fazer a leitura. Vamos tentar? Vamos tentar ler? Então você vai anotar no seu caderno, só para retomar com você, e você vai tentar ler. Vamos lá, vou dar um tempo para você ler. Pronto? Vamos juntos? Vamos juntos aqui, ó. I-E-na. Hiena. A hiena, ela é um animal. E aqui nós temos teia. Teia. Teia de aranha, né? Teia de aranha. Eu espero que vocês tenham gostado. Ah, aliás, antes disso.
As professoras vão encaminhar, já encaminharam para vocês algumas atividades que estão postadas no blog educacional. Também foram encaminhadas por WhatsApp no grupo de vocês, que vão tratar sobre a letra H. São atividades para compreendermos, né, a letra H, e são atividades para trabalhar e melhorar a nossa leitura e a nossa escrita. Se você tiver dúvidas sobre essas atividades, converse com o seu professor, que ele vai te ajudar, viu? Um beijo e até a próxima. Espero vocês!